Olá, tudo bem com você? Seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Eu sou a Jaque Santos, epiladora profissional, e hoje testaremos a cera de maçã do amor da marca Depilar. Se você conhece essa cera, já deixa aqui nos comentários qual foi a sua experiência com ela. Vamos à prática ver como que é essa cera. Antes de irmos para a prática, vou reforçar aqui alguns pontos importantes que a marca vende no seu rótulo, né? Então ela diz que é uma cera 100% natural, né, com óleos vegetais aqui de melaleuca, do cravo, né? Vamos ver se esses óleos impactam ou não na hora do procedimento. E ela diz ser uma cera extremamente elástica, né? Vamos ver se a de maçã do amor também é elástica, certo? E ela fala ser de baixa fusão e não quebra na retirada. Então vamos ao teste e ver se realmente ela cumpre o que diz, né? Antes de irmos para a prática, eu quero lhe apresentar o meu curso online de depilação, que toda essa infinidade de conteúdo que você vê aqui no nosso canal a gente aborda no curso e muito mais. Além de todo esse conhecimento, você tem assessoria grátis por um ano lá no nosso canal do Telegram. Um ano eu fazendo a sua mentoria, sanando aí todas as suas dúvidas. Quer saber mais? É só clicar no link na descrição do vídeo. Bom, então aqui a pele já foi higienizada, tá bom? A aplicação de dolomita feita, bem camadinha fina, ó, certo? Pra não atrapalhar a epilação. Já enchi o meu copinho, esse aqui é o de plástico mesmo. E a cera que eu vou testar, ó, é a de maçã do amor. Tem um cheiro maravilhoso. Então, ó, já testei temperatura, tá numa temperatura boa. E essa aqui é a consistência, ó. Tá vendo que cai lá e tá mais em ponto de mel mesmo. Cliente, estica pra minha pele. Sempre pele muito bem esticada. Eu fiz o corte desses pelos, bem pouquinho. Por quê? Porque estão extremamente grandes. Então, que acontece se a gente passar com ele muito grande? Dói, né? Certo? Ó, fiz a aplicação aqui, certo? Essa cera não demora muito para secar, ó, ela já secou. Faço aquela abinha, ok? Estico mais ainda e puxo. Ó, e puxo. Vou continuar aplicando aqui. Peguei mais uma porção, o cliente estica. Então, ó, saiu muito bem. Aqui também eu vou fazer, ó, pela metade, fazendo esse mapeamento. Temperatura ok? Maravilha. Gente, o cheiro dessa cera é surreal. Secou um pouquinho, ó, já venho fazendo essa abinha. Ela seca super rápida. Vou levantar aqui. Pega aqui meu palito que tá caindo. Estico e estico. Estico e puxo, gente. Não tem segredo, ó. A elasticidade dela. É uma cera bem elástica. Desce, desce, desce. Já tá começando a ficar mais durinha. Ó, tá uma aderência muito grande. Vamos para as considerações finais com relação à cera de maçã do amor. Eu preciso já reforçar o cheiro que tem essa cera. Gente, a de maçã do amor é surpreendente. Um cheirinho que realmente lembra a maçã do amor, dá vontade de comer. A sala fica num cheirinho super agradável. Não é um cheiro enjoativo, mas é um cheiro muito agradável, tá bom? Porque às vezes a gente fala, nossa, maçã do amor, né? Morango, né? Vai infectar a minha sala, que esse cheiro algumas clientes realmente têm sensibilidade aos cheiros. Será que isso vai ser bom?
Não se preocupa porque é um cheiro muito bom, mas nada que vai enjoar a sua sala, ok? E vai contagiar a sala toda, certo? Com relação ao arranque dessa cera, excepcional, tá bom? Se você aplicar ali da forma correta, seguindo o crescimento do pelo, puxar contra, o arranque é fantástico. É um ponto positivíssimo aí com relação à cera. Além do cheiro, além do arranque, a temperatura térmica é outro ponto positivíssimo que eu preciso ressaltar. A cera depilar tá de parabéns com relação à temperatura, né? A gente sabe que tem algumas ceras que são de baixa fusão que, mesmo assim, tem uma temperatura bem elevada. A gente realmente precisa ter muito cuidado porque a gente pode causar até mesmo uma queimadura. Tem gente que pensa, ah, a cera é de baixa fusão, eu tô tranquila, né? Muito cuidado, tá bom? Não é porque a cera é de baixa fusão que a gente precisa descuidar com relação ao ponto ideal. Essa seria mesmo no ponto ideal, já fica perfeita, mas mesmo se você trabalhar com um pouquinho, ela um pouquinho mais líquida, o cliente não sente a temperatura quente. Isso é um ponto fantástico, certo? Ela fala que tem dois ativos, né? Dois óleos vegetais que são o de melaleuca e o de cravo, né? Eu senti bastante diferença com relação a isso, agrega mais a cera. E essa função, né? O que ocasiona, né? Esses óleos vegetais de melaleuca e o de cravo. Ele tem ação ali bactericida, fungicida, né? O melaleuca, cicatrizante, anti-inflamatório. Então, tudo isso é muito importante a gente observar dentro de uma cera, certo? Então, realmente, agrega somente esses óleos vegetais e deixa essa cera aí com ação mais hidratante também para a pele, certo? É um ponto positivo da marca Depilar, ok? E qual que é a questão da secagem, né? Por se tratar de uma cera super elástica, a secagem dela é uma secagem mais rápida, né? Ao contrário de outras ceras. Então, a gente precisa observar isso e dosar, porque se você puxa essa cera no período errado, a gente causa aí uma quebra essa cera, né? Isso não é bacana. Precisa ser observado ali borda, da mesma forma. Se você não trabalhar com uma borda bem feita, vai quebrar sim a sua cera. E não adianta culpar a cera, que não é a cera, é a sua aplicação. E ela, mesmo camada mais fina, tem uma ótima remoção, a cera não quebra, tá bom? Se você respeitar a borda. Então, ela é tanto camada mais fina como camada mais grossa, tira super bem os pelinhos. Essa cerinha saiu pra mim por R$23,00, comprando no próprio site da marca Depilar. Lembrando que quanto mais você compra, mais desconto você tem. Então, na quantidade que eu comprei, ela saiu por R$23,00. Ela é de 500 gramas, não tem maior, o máximo é 500 gramas, certo? E ela é bem fácil de você colocar na termoceira, né? O pacote é muito fácil de você cortar, tirar, e você coloca ela inteira ali na termoceira. A minha termoceira é de 900 gramas, então suporta super bem, coloco a barra inteira lá e deixo derretendo, ok? Bem facinho. O ponto negativo da cera é a aderência na pele, tá bom? É uma cera mais elástica e por isso tem uma maior aderência na pele. Mesmo você tendo todos os cuidados, você preparando essa pele, passando dolomita, você vai sentir essa aderência maior na pele. Então, regiões como a axila eu não recomendo você utilizar, principalmente se você está começando agora na profissão, tá bom? Dê preferência para você trabalhar com ela na virilha, certo? Mas com muita cautela, porque dependendo da pele da cliente, esse tipo de cera não é recomendado, tá bom? É uma cera com mais aderência. Então, todos esses pontos precisam ser levados em considerações. Tem os pontos positivos, os negativos, né? Ainda vou fazer outros testes. Testei essa cera em pelo fino, né? Também precisa ser levado em consideração esse ponto, né? Mas ainda vou fazer outros testes. E de antemão, dos testes que eu fiz até o momento, são essas as minhas considerações com relação a Depilar. Esses pontos positivos que eu ressaltei já me faz com que eu tenha ali vontade de trabalhar com ela. Com relação à aderência, a gente vai lapidando, a gente vai tomando muita cautela, né, pra gente ter um resultado cada dia melhor, ok? Eu espero muito ter te ajudado com essas dicas, e se você já usa essa cera, deixa aqui nos comentários que eu vou gostar muito de saber a sua opinião. Um grande beijo!